Epá, que ceneira! Eu quero é bazar daqui. Eu já não estou a ver isto à minha frente. Deixa-me cá ver. José! Apanha! Eu? Oh. É sempre a mesma coisa, a culpa é sempre do Joãozinho. Epá, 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 epá! Ela! Olha, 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 aqui, olha. Ela vem, ela vem, ela vem. Vai, deixa-me cá. Vou baixar um bocadinho, ela é tão gira. Olha os olhos, olha os olhos. Ai, como ela é gata. Bem, vou ver como é que posso conquistar. Toma lá uma merendinha, gata. Olá meninas, hoje trago o tutorial desta maquilhagem que, como vocês vão poder ver ao longo do vídeo, são produtos super em conta, super acessíveis. A maquilhagem está muito, mas muito fácil de fazer. Esta é a maquilhagem que eu utilizava quando andava na escola. Eu ainda ando na universidade, mas quando eu andava no secundário e assim, sempre foi esta maquilhagem básica que eu utilizei. Só que agora fiz algumas adaptações com os truques que vos vão facilitar a vocês. Truques que, se eu soubesse na altura, me iriam facilitar muito, porque eu iria estar bonita, pronta para arrasar e sem muito esforço. Portanto, se querem ver o passo a passo desta maquiagem, venham comigo. E esqueço-me sempre, mas ainda vou a tempo. Se ainda não acompanham nas minhas redes sociais, eu vou deixá-las aqui abaixo, como habitualmente. Acompanhem-me, porque por lá eu posto muita coisa do meu dia a dia e assim conseguimos ficar mais próximos. Subscrevam o canal para poderem acompanhar este e outros vídeos em primeira mão, como vocês também já sabem. E venham daí! Então, meninas, vamos começar por aplicar a base em todo o rosto. Para a base, eu escolhi estas duas bases, que vocês estão a ver agora, e vou, por simplesmente, com uma esponja úmida, como é habitual, espalhar por todo o rosto. Eu nunca fui de usar BB Cream na altura, nem sequer existia, portanto, eu acho que a base me continua a dar uma cobertura mais elevada e que me vai durar o resto do dia. Se vai manter impecável do princípio ao fim do dia, portanto, aqui é o que eu vou fazer. Agora, de seguida, vou passar ao corretor na área das olheiras e vou iluminar as partes principais do rosto, como o topo do nariz, o arco do cupido e a testa. Uma iluminação assim muito básica. E vou espalhar isto tudo muito bem com uma esponja, com a mesma esponja da base. Seguida, e para ter a certeza que realmente a maquiagem dura todo o dia, vou aplicar pó translúcido apenas na área das minhas olheiras, só para que a base não vá acumulando nas minhas linhas de expressão. Vou aplicar também um bocadinho na zona T, porque pronto, assim tenho a certeza que se mantém. Para fazer o contorno do rosto, um contorno muito suave e simples, vou fazer uma mistura destes dois pós e vou aplicar no centro do meu rosto para afinar, no meu queixo, porque ninguém merece, não é? Está papada. E, claro, depois vou fazer o mesmo nas minhas têmporas. Agora espalho bem nas têmporas. Não se esqueçam de esfumar bem junto à raiz do cabelo, porque marcado não fica assim bem. Como tenho o cabelo ruivo, com um tom mais avivado, eu tenho que fazer esta parte parecer mais natural, porque o ruivo ou o bronzer berra um bocadinho. Agora vou pentear as sobrancelhas e retirar o resto de qualquer tipo de pó ou base que tenha acumulado junto às pelas das sobrancelhas. Vou aplicar esta máscara da Maybelline própria para as sobrancelhas, para me dar um ar mais natural. Não vou fazer grandes correções de sobrancelhas, não vou pôr sombra, não vou pôr lápis. Apenas esta máscara para garantir que os pelos se mantêm no sítio o dia inteiro. Agora vou pegar nesta sombra daqui, que é uma sombra de alta pigmentação. Vou retirar o excesso na mão, como vocês veem, porque ela é realmente muito pigmentada, e vou passar em todo o meu côncavo. A ideia aqui é que, como eu não tenho um côncavo muito marcado, porque eu sei que algumas pessoas não têm a sorte, não é, de ter um côncavo muito marcado, é marcar o côncavo e aparentar ter um olho mais profundo
e dar aquele ar de cara mais despertada, mais saudável. Eu esfumo muito bem para que não se note que realmente foi posta uma sombra ali e para que fique o mais natural possível. Seguida com esta sombra da Kiko também, que é de efeito cintilante. Eu adoro estas sombras iluminadoras da Kiko, que são realmente muito boas. Vou iluminar o meu canto interno, como vocês podem ver, e o meu arco da sobrancelha. Para quê? Lá está. Para conferir um ar mais descansado e para que o olhar possa ficar bem aberto. Eu tenho os olhos muito pequenos, como vocês sabem, e quanto mais aberto parecer o olhar, melhor. Agora vou curvar as minhas pestanas, porque além de ter os olhos pequeninos, também tenho umas pestanas muito ralinhas e que estão sempre caídas para baixo. Portanto, vou curvar as minhas pestanas para que elas fiquem bem levantadas. E vou aplicar dois tipos de máscaras. Esta máscara da Lancôme é sensacional. É das poucas máscaras que eu experimentei até hoje que realmente me deixam aquela pestana assim bem levantada e no sítio dela. Eu vou caprichar bem na máscara porque nunca é demais e porque eu gosto deste efeito de máscara e de rímel bem marcado. Gosto das pestanas assim bem marcadas, mas claro que se vocês tiverem mais pestanas ou umas pestanas mais densas, podem por simplesmente passar uma camada e de certeza absoluta que também vão ficar outras. Agora com este lápis da Flor Mar num tom nude, aliás ele é bege, eu vou passar na minha linha d'água para me abrir mais o olhar. Em seguida vou vir com este batom da H&M e passar nos meus lábios. Vocês o batom podem escolher o tom que mais gostam ou com o qual se sentem mais confiantes. Eu optei por este batom porque eu gosto muito de tons rosa e realmente é um tom que me deixa muito à vontade e muito confiante comigo mesmo. Mas claro, vocês escolherão e optarão pelo batom que vos favorecer mais e com o qual vocês estiverem mais à vontade. Agora vou iluminar as minhas maçãs do rosto com este iluminador da Freedom, que é fantástico. É um iluminador mais discreto, como vocês podem ver, mas eu acho que é super usual para a escola, porque na escola nós não queremos estar assim muito apelativas, não é? Embora tenhamos sempre a nossa maquiagem, não queremos estar muito nas vistas. É aquele estilo de make-up no make-up. E agora para finalizar vou vir com este setting spray da Avon, que é fantástico. Eu confesso que já tenho há bastante tempo, só que só comecei a usar há pouco tempo, mas realmente ele faz muita diferença e faz durar muito a minha maquiagem. E pronto meninas, o resultado da maquiagem é este, chegámos ao fim de mais um vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, se gostaram não se esqueçam de deixar o vosso grande gosto, de me acompanhar nas minhas redes sociais e de subscrever principalmente o canal para poder acompanhar os outros vídeos em primeira mão. E como sempre, por aqui me despeço, um beijinho enorme e até ao próximo vídeo. Beijinhos!